E aí galera, beleza? Então, a loja Mangekyo Animes e Games tá com uma nova coleção bem legal. A coleção Pokémon Sol e Lua, que finalmente está chegando no Brasil. E na Mangekyo você encontra todos os produtos oficiais. Então, para quem quiser dar uma conferida, o link do site tá aqui na descrição. Confere lá que tá valendo muito a pena. Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal Player Solo. E hoje mais uma lista de organizações poderosas em animes. E lembrando, a parte 1 desse vídeo tá aqui no topo da descrição, beleza? Enfim, sem mais delongas então, bora lá! Começando pela Marinha do anime One Piece. E bem, a Marinha é a maior força marítima que luta ao favor do governo mundial. E sendo assim, os marinheiros são considerados um dos três grandes poderes, juntos com os Chichibukais e os Yonkos. Enfim, o dever da Marinha é manter a lei e a ordem em todo o mundo e também impor os desejos do governo mundial sobre a população. Jupongatana, anime Samurai X. E bem, os membros dessa organização são um dos principais antagonistas do anime. E no geral, eles são uma força de ataque especial comandados pelo vilão Shishio, que porventura também os nomeia como guerreiros de elite. Enfim, o principal objetivo dessa organização é uma revolução contra o governo Meiji. Seu nome é Shishio Makoto? Os forasteiros me chamam de Shishio Makoto. Diriam que você é mal educado. Night Raid, anime Akame ga Kill. E bom, essa organização é uma das divisões secretas do Exército Revolucionário. E a partir daí, a função desse grupo é lidar com a inteligência na capital do Império. Enfim, além disso, todos da organização também são cobrados a recuperar qualquer novo teigo que apareça. E por fim, quando não estão sob ordens diretas do QG, os membros dessa organização trabalham como assassinos de aluguel. Spriggan 12, anime Fairy Tail. E bem, esse grupo são definitivamente 12 magos extremamente habilidosos e poderosos que trabalham diretamente como guardas pessoais do Imperador Spriggan Zeref. E no geral, cada membro desse grupo é tão respeitado pelo mundo que dificilmente todos eles estarão presentes em um mesmo local. Porém, se isso vier a acontecer, pode ter certeza que uma treta muito grande está prestes a acontecer. Os 10 Mandamentos, anime Nanatsu no Taizai. E bem, todos os membros desse grupo, com algumas poucas exceções, pertencem ao clã dos demônios. E não só isso, cada um deles são guerreiros de elite e extremamente poderosos, e por isso foram escolhidos a dedo pelo próprio rei dos demônios. Enfim, cada membro possui um mandamento, e esse poder é absoluto e não pode ser contrariado até mesmo pelo seu próprio dono. Santuário de Atena, anime Cavaleiros do Zodíaco. E bem, o famoso santuário é também uma base de operação para todos os cavaleiros de Atena. E no geral, isso funciona como uma grande organização, onde a própria Atena exerce a sua função de protetora da Terra e também reúne cada cavaleiro, seja de ouro, prata ou bronze, para suas missões futuras. Além dos Cavaleiros Negros, anime Code Geass. E bom, essa organização funciona como um grupo de revolucionários que tem como principal objetivo destruir toda a Britânia. E para isso, cada membro é liderado pelo Lilouch, que mostra essa organização para o mundo como um grupo que protege aqueles que não têm poder. Varia, anime Katekyo Hitmo Ribor. E bem, essa organização funciona como um esquadrão de assassinato da família Vangola. E no geral, cada um deles são gênios e assassinos que trabalham nas profundezas da máfia. Enfim, como mencionado, as habilidades de assassinato desse grupo são de tão alto nível que eles só assumem missões ditas impossíveis de um ser humano realizar. Shichinintai, anime Inuyasha.
E bem, os também conhecidos como Exército dos Sete foram terríveis mercenários e guerreiros humanos que acabaram caçados e mortos. No entanto, cada um deles foi revivido pelo Naraku com a intenção de atrapalhar o Inuyasha e os seus amigos enquanto o vilão arquitetava os seus planos sinistros. CCG Anime Tokyo Go. E bem, a CCG é uma organização criada para agir como uma agência federal que serve diretamente para investigar casos criminais ligados aos tão terríveis Ghouls. E basicamente, o início do grupo se teve quando há mais de 100 anos atrás, os humanos tiveram que cooperar para derrotar um Ghoul de apenas um olho, que era tão poderoso que não poderia ser derrotado sozinho. Oi, mãe, kaeri nasai. Bom, galera, chegamos ao final de mais um vídeo, espero que tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal e de deixar o seu like, ajuda demais. Também de assistir o último vídeo do canal, onde eu expliquei como funciona o Tsukuyomi do Itachi no anime Naruto. As minhas redes sociais estão aqui na descrição, me segue lá pra te bater um papo. Clique no sininho pra ativar as notificações. Enfim, muito obrigado e valeu!